Hello, hello, how are you today? E aí, vamos lá? Vamos destravar o nosso inglês com música? Então, eu sou a Ellen, tá? Do canal Destrave Seu Inglês com Música. Estou aqui para trazer mais um conteúdo bem interessante, uma música super legal, super descontraída, e que esse refrão tem sido falado e muito nos dias de hoje, né? Então, é um dos refrões mais conhecidos e cantados na história da música, que é da música de Three Little Birds, de Bob Marley, que está presente, né, desde 1977. Então, tem até um videoclipe super especial, um formato animado deles, tá bom? Então, vamos lá? Porque don't worry about a thing, não se preocupe com nada, because every little thing's gonna be alright. Então, hoje em dia se faz necessário, né? A gente cada vez mais internalizar de que tudo vai ficar bem, né? Ok? Então, se faz necessário o quê? Esse sopro de esperança que a gente tem que trazer para as nossas vidas, tá bom? Então, vamos lá. Vamos passar para a primeira parte aqui. Three little birds. Three little birds. Então, são três pequenos pássaros, né? Vamos comigo aqui. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. 'Cause every little thing's gonna be alright. 'Cause every little thing's gonna be alright. Saying, don't worry about a thing. 'Cause every little thing gonna be alright. Então, não se preocupe com nada. 'Cause every little thing's gonna be alright. Tudo vai ficar bem. So why you should not worry? Por que você não se deve preocupar? Because every little thing's gonna be alright. Ok? Vamos lá. A próxima. Rise up this morning. Smile with the rising sun. So rise up this morning. Smile with the rising sun. So rise up this morning. Quer dizer, quando você se levanta, né? Você, né, nesta manhã, nesse período da manhã, smile with the rising sun. Então, sorria. Smile with the rising sun. Quer dizer, o que acontece? De manhãzinha o sol nasce, né? It's rising sun. Three little birds. Onde é que estão os pássaros? Three little birds, os três pequenos pássaros. They pitched by my doorstep. Pitched by my doorstep. Quer dizer que eles, tipo assim, deram aquele arremesso, ficaram bem ali, parados ali, aonde? On my doorstep. Doorstep, tá? Doorstep. Então, vai bem assim na entrada da casa. Singing sweet songs. They are singing. Então, o canto do pássaro, né? Ele é doce, ele é suave, ele é bonito. Nesse caso aqui, cantando doces sons, doces canções, na verdade. Of melodies pure and true. Of melodies pure and true. Saying, this is my message to you. Saying, this is my message to you. Ok? Vamos lá? Continuar mais um pedacinho. Saying, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Saying, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Ok? Aí ele repete. Rise up this morning. Rise up this morning. Smile with the sun rising. Okay? With the rising sun. Okay? Smile with the rising sun. Three little birds. It's by my doorstep. It's by my doorstep. Singing sweet songs of melodies pure and true.
Então, melodies, né? Dá para reconhecer o que significa. Nem precisa pure também. And true. True é o quê? Verdadeiro. Ok? Pura e verdadeira. Saying, this is my message to you. Então, essa é uma o quê? Uma mensagem to you, para você. Essa é a minha mensagem para você. Dizendo o quê? Cantando, na verdade. Singing, don't worry about a thing. Worry about a thing. So, don't worry about a thing. Worry about a thing. Every little thing gonna be alright. Every little thing gonna be alright. Don't worry. Singing, don't worry about a thing. I won't worry, 'cause every little thing gonna be alright. 'Cause every little thing gonna be alright, okay? Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. I won't worry. Então, quando ele fala aqui I won't worry, quer dizer I will not worry. Eu não vou me preocupar, ok? Singing, don't worry about a thing. Não se preocupe com nada, a respeito de nada. Gonna be alright. Quer dizer, tudo vai se ajustar, tudo vai ficar bem. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Ok? Vamos ver aqui. Nós temos o verbo worry. Don't worry. So, do not worry. Não se preocupe. Aqui o verbo go, que a gente viu, tá? To go. Aqui ele fala na forma que está escrita como gonna, ok? Everything's gonna be alright. Say, o verbo to say, que a gente olha de quando ele fala saying. To be, também a gente vê aqui nessa música. To rise up, que é rising sun, né? Rise up, ok? Que quando vai se levantando, rising up. To smile, que é o sorriso. To pitched by. Pitched pode também ser arremessar, né? Quando você vai pegar uma bola e arremessar a bola, por exemplo, para o cachorrinho pegar e tudo mais, ou se não, uma bola de beisebol, pitched, he pitched the ball. Agora os passarinhos estavam lá. Eles simplesmente deram aquele pequeno pouso, aquela paradinha ali no doorstep, que vocês vão ver já o que é doorstep. To sing, singing é justamente isso que a gente gosta de fazer, né? Aprender inglês singing. We like to learn English singing, alright? Cantando. Só para vocês aqui reforçando, because, ele está abreviado como cause, que é porque, para respostas. About, no caso, sobre, a respeito. Thank, alright? Thank, que seria as coisas, sobre alguma coisa no caso. About a thing, né? Every little thing, toda pequena coisa. Every, tudo, toda. Little, pequeno, thing, todas as coisas. Alright, é quando alright, tá tudo bem, está tudo bom, ok? This morning, esta manhã, with sun, tree, little. With some three birds. Okay, sorry. With some three birds. With. Por exemplo, I am with you. You are with me. You are studying English with me. Você está estudando inglês comigo. Ok? Sun. Nós temos the sun. Né? Here comes the sun. Então, sun, lá vem o sol, né? Number three, número 3, number 3, birds, que a gente já sabe que são os passarinhos. Aí, mais algumas palavras que estão aqui só para a gente reforçar. Doorstep, sweet, nesse caso aqui é suave, doce. Songs, que seriam as canções, né? Melody,
nem precisa traduzir aqui. Pure, pure, que é pura. True, true, verdadeira. This is my message to you, né? This is my message to you. Vamos lá? Good morning. Todo mundo sabe morning, não é isso? So, whenever you wake up, quando você acorda, you say good morning. And the sun is rising up. O sol, ele está nascendo. It's rising up. Ok? Aqui é aquela situação que a gente não quer que você fique. Don't worry. Não se preocupe. Here, he is worried. Aqui ele está o quê? How is he? He is worried. So, don't worry. Então, aqui ele está preocupado. Don't worry. Ok? Algumas palavrinhas. Pure. Ok? Pure. Como café, aquele café puro. Coffee. Pure coffee and more. Ó, nós temos aqui music, song, melody, né? Poderíamos trazer essa imagem aqui, a palavra melody, associar essa imagem. Now, here she is singing. She's singing a song, ok? E como eu falei, do verbo to pitch. Pitched the ball. Pitched the ball. He pitched the ball. And this picture here. E essa foto aqui? Você já sabe. Smiling. Ok? Let's smile. E algumas expressões só para vocês aqui para reforçarem, muitos já sabem. Hey, hi, né? How have you been? Eu posso muito bem falar how have you been? Como é que você tá hoje, né? Você conhece aquela how are you? Bastante comum, né? How have you been? Como você tem estado? Posso dizer também what's up? What's up? O que tá pegando? Como é que estão as coisas, na verdade, né? What's up? Essa linguagem ela é bem mais utilizada assim com a galera mais jovem, ok? Great to see you. Quando você vê alguém já faz um tempinho e depois você tá revendo essa pessoa, great to see you. Foi bom te ver. Good to see you. Good to see you. Bom te ver também. Só que o great, ele enfatiza mais no sentido de ótimo, excelente, maravilhoso. E good é bom. Ok? Alright? Aí nós temos aqui hi. Hi, everybody knows. Hello, hi. How are you? Hey. Greeting. Greeting. Whenever I'm greeting someone, quer dizer, I'm saying hello, how are you? Hi, good morning, good afternoon. Stay safe. Yay. Fique aí, ó. Stay safe, fique seguro, fique tranquilo. Welcome, welcome. What are you been up to? What are you been up to? Você de repente quer perguntar para a pessoa o que ela está pensando em fazer. What are you been up to? O que você está a fim de fazer? What are you been up to? E hey there, ei você aí, né? Hey there, alright? Ok? Apenas algumas expressões idiomáticas que eu trouxe aqui, ok? Vamos lá, aqui ó, the sun, rising sun, this is the sun. This is the doorstep, ok? Here are the songs, popular songs, que são as canções, como fala na música, songs. Nós temos a palavra sweet, que também pode remeter a sweet de doces, tá bom? De doce mesmo, ok? Candy, sweets, também poderia ser, tá? E the opposite of true is false, que é false, dá para você ver, entender? False and true is the opposite. Message, que é o que ele faz. The three little birds, eles vão lá and send a message to you, ok? Message, alright. And this is alright. Alright, everything's gonna be alright, ok? Então é esse sentimento que eu quero que você tenha hoje, quando você ouvir essa música e escutar, que vai estar bem aí embaixo o link dela para você poder acessar e cantar, tá bom? Então é uma música que traz
harmonia, alegria, é gostosa de você escutar. Então, aproveite para você ficar ainda com o humor, ó, lá para cima, ok? Enjoy the little things. Lembre-se de enjoy the little things. Então, curta as pequenas coisas da sua vida, os pequenos detalhes, os pequenos momentos, tá? Que eles são muito importantes. They are very, very important. So, enjoy the little things, tá? Curta as pequenas coisas. Enjoy, okay? So, this is it for today. Thanks for watching our music class. All right. This is your teacher, Helen. I hope you have enjoyed it. So if you liked the music, okay, you just can, subscribe below. Você pode se inscrever aí embaixo, ok? Dar o seu joinha também. E se desejar fazer algum comentário, fique à vontade. Foi muito bom estar com você mais essa aula. Okay, a sweet hug and a big hug and a great weekend for you. Bye bye.